Hoje vamos falar sobre a configuração do papel de parede ou plano de fundo do Duplecast e do som de abertura. Duplecast é o melhor aplicativo de IPTV para as TV Smart, LG e Samsung. Podemos alterar a abertura padrão do aplicativo para uma nova interface e já abrindo para a lista de conteúdos e sem o som nativo da abertura. Acompanhe no vídeo a seguir. Temos também no canal o vídeo de como baixar e configurar corretamente o Duplecast. Se você está querendo uma lista de qualidade com o melhor conteúdo, melhor servidor e suporte, entre em contato pelo Zap ou link na descrição. Não esqueça de deixar o seu like e se inscrever no nosso canal. Obrigado!